Pois é, eu também me fazia essa pergunta. E depois de refletir muito e descobrir que na maioria das vezes a gente acha que está no controle da situação e não está. E eles fazem a gente pensar nisso e isso é uma estratégia, faz parte de uma linguagem masculina. Só que até a gente descobrir tudo isso, ó, às vezes leva anos. E a gente sabe muito bem que tem muitos homens que conseguem manter duas famílias, duas ou três, né? Alguns são bem estratégicos que conseguem até manter mais que duas famílias. Só que, no final das contas, isso traz dores, enfim, muitas mulheres estão atrás da sua alma gêmea e acabam encontrando a sua alma chama e aí traz dores no final das relações. Então assim, vocês já viram que durante o mês de março a gente postou alguns vídeos bem bacanas, vídeo com meditações, vídeo com mensagens, então aproveitem que eu tô alimentando bastante o canal a partir de março e assim vai o ano inteiro, então curtam, assistam as mensagens, as dicas que eu venho colocando praticamente diariamente, então assim, eu não vou colocar... É dizer qual horário específico ou não, eu coloco na parte da noite, no período entre as 8 até as 10 da noite, eu venho postando os vídeos de acordo com o que eu vou conseguindo fazer e o que eu vou identificando que é mais propício para o momento, ok? Para quem não me conhece, eu me chamo Michelle Vernier, sou coaching pessoal, especialista em entender a lógica de alguns homens, sou espiritualista, também trabalho com a física quântica, só que a gente identifica que há uma necessidade muito grande nessa questão das mulheres, a mulher identificar quem realmente é a pessoa especial para ela. E por isso hoje eu trouxe esse livro aqui, que me fez refletir muito, ele me acompanha durante muitos anos, que é o Comporte-se como uma Dama e Pense como Eles, de Steve Harvey. Esse cara, esse livro aqui é demais, tá? Ele já foi um locutor, ele é americano, já foi um locutor de rádio e hoje ele faz também um programa de criança, né? Se eu não me engano é o Kids, como é que eu chamo? The Voice Kids, mais nos Estados Unidos, enfim. Mas esse livro ele me chamou muita atenção porque, olha só, desde a primeira página, ele me ensinou muito esse livro, tá gente? Eu usei muitas estratégias e muitas dicas desse livro aqui para poder entender como é que funciona a cabeça de alguns homens. A gente não vai generalizar, mas a maioria pensa assim, tá? E olha só o que ele fala. Por mais de 20 anos ganhei a vida fazendo os outros rirem, deles mesmos. Das pessoas em volta, da família, dos amigos e, mais do que tudo, do amor, do sexo e dos relacionamentos. Meu tipo de humor se baseia nas experiências verdadeiras e tem a inteligência das coisas que nascem de observações, da vida e do conhecimento adquirido. Já me disseram que o meu humor funciona porque as pessoas se reconhecem nas situações descritas. E isso é verdade, principalmente quando exploro a dinâmica dos relacionamentos entre homem e mulheres. Sempre me espanto com o tempo que gastamos falando, pensando, lendo e perguntando coisas sobre relacionamentos. E até mesmo entrando em relacionamentos furados. Se há uma coisa que eu aprendi nesta vida é a maioria das mulheres não sabe nada sobre os homens, olha só o ponto que ele chega. B. Os homens sempre levam a melhor nos relacionamentos. E C. Ele diz que ele pode mudar a situação. Então, assim, gente,
Esse livro, como eu falei, ele me ensinou muito e aqui já começa, né, é o início do livro, ele já é bem forte e com bastante dicas. E aí, tem uma parte aqui nesse livro, na página 61, que eu vou ler aqui pra vocês. Olha o quanto eu escrevi nesse livro, né? Ele fez parte das minhas pesquisas, pra entender como é que funciona, como é que funcionava um pouquinho a mente masculina. Porque o nosso maior erro é achar que eles pensam como a gente acha que eles pensam. E não é verdade. Da mesma forma, o maior erro dos homens é achar que a mulher pensa da forma que eles pensam, e também não é verdade. Então existe um conflito aí. E a intenção do canal é ajudar as mulheres a entender como é que funciona essa lógica e direcionar os seus relacionamentos da melhor forma, direcionar a sua vida da melhor forma, né? Saber ter mais assertividade nas suas escolhas. Então essa é a intenção do canal, de ajudarmos umas às outras. A intenção é mulheres amadas, mulheres com a autoestima mais elevada, porque eu vejo muita mulher bonita com a autoestima lá embaixo, e isso é uma das coisas que me chamou muita atenção. Também a intenção desse canal é fazer mulheres mais inteligentes, como eu falei, mais amadas, e também sendo mais assertivas na hora de mergulhar fundo em um relacionamento. Então, voltando ao nosso assunto, olha só o que ele diz na página 61. Vou fazer uma generalização aqui, mas na minha experiência ela é verdadeira. Mulheres adoram sentar e conversar sem nenhum propósito, a não seja a própria conversa em si. Mas nós homens não somos feitos para papear. Não temos tempo para isso. Nós homens somos pessoas muito simples. Se gostamos do que está na nossa frente, chegamos perto, e se não gostamos, passamos longe. Por final, faça um favor, sublime essa parte, porque essa parte desse livro, para não esquecer, que se um homem chega perto de você, é porque ele quer uma determinada coisa, sempre. Ele irá elaborar, então, um plano que será em duas partes. 1. Descobrir se você topa dormir com ele. E caso ele ache que topa, vai para o plano B, ou seja, o plano 2. O que ele tem de fazer para chegar na cama o mais rapidamente possível? É isso que ele está fazendo na boate, é isso que ele está fazendo enquanto almoça na cafeteria do trabalho. E é por isso que até na igreja ele vai passar direto por várias cadeiras vazias e sentar junto ao seu lado. É isso que ele faz em qualquer lugar que ele esteja. Se um homem olha para você e pergunta como você vai, o que você acha que ele quer? Ele não quer saber como você vai, ou sobre seus interesses na vida, vontade, preferências e talentos. Isso é o que uma mulher gostaria de saber se estivesse interessada em conhecer alguém. Para um homem, é muito menos complicado. Ele gostou do que viu? Lá no outro lado da sala, da cafeteria ou da igreja? E agora? Ele vai chegar perto para pegar o que ele gostou. Ele não quer saber como é a sua personalidade ou o que você faz na vida. Seus amigos não são importantes para ele. E tanto faz se você já encontrou Jesus. Ele só quer saber se vai conseguir dormir com você. E, gente, e completa dizendo assim: ele está falando com você apenas o necessário para descobrir o quanto ele terá que investir em tempo, dinheiro e esforço para conseguir o que ele quer. E, gente, é muito interessante essa passagem desse livro. E isso me fez refletir bastante, fazer algumas pesquisas. E através dessas pesquisas, através desse livro, de muitos outros livros que eu li e estudei ao longo da vida, experiências que eu passei também na minha vida pessoal, experiências em ver as minhas amigas, mãe de amigas, passando por situações semelhantes, identificando tudo isso e vendo cada vez mais situações semelhantes ocorrerem com mulheres,
e muitas delas acabam levando a pior no final do relacionamento, eu criei um kit de sobrevivência feminina. Que é um kit online, é um curso online com 25 videoaulas, onde você, além das 25 videoaulas, você também vai receber 3 bônus exclusivos, que são alguns e-books. Nessas aulas você vai ter algumas dicas bem interessantes que vão ajudar você a esclarecer muitas perguntas que você tem. Em paralelo, você acompanhando o canal, você vai conseguir ter dicas, vai completar na realidade, né? Vai completar as aulas junto com o canal. E como o canal é novo, eu em seguida vou criar também o grupo de membros, então vai ser um grupo fechado, um grupo restrito, só para mulheres que querem participar. Então, assim que tiver disponível, eu vou encaminhar para vocês as informações, eu vou falar aqui em algum dos vídeos, ok? E por que eu criei esse curso? Para você tomar as melhores decisões, né? Para você ficar mais assertiva, mais inteligente, nesse como eu já vinha prático, falando. Ele vai dar algumas dicas de como você identificar se o rapaz eles têm boas intenções com você, se ele não tem, se você vai cair em mais um relacionamento furado, se não vai. Então é pra você se livrar das ciladas, tá? Se você quiser transformar o seu relacionamento, você também consegue com essas dicas. Se você identificar que realmente vale a pena, então vai fundo, transforma, que você vai conseguir chegar lá, tá? Mas nessas 25 videoaulas, a gente vai ter algumas aulas que eu vou comentar aqui com vocês, que é, primeiro, exercícios de auto-coaching, tá? Você mesmo, através das aulas, vai ser guiada através desse exercício, onde você vai conseguir identificar sua vibração, seus sintomas, como é que tá a sua vida hoje e conseguir te redirecionar. Você vai entender como é que a nossa mente funciona, por que nós pensamos tão diferentes uns dos outros, como remover os obstáculos, no que eles se ligam. Também tem a aula de que os homens também amam, porém eles amam de uma forma diferente. Você vai descobrir essas dicas e esses insights, o porquê que eles amam diferente da gente. Também, por que eles fazem o que fazem. Então, essa aula também é muito importante para você entender o porquê que eles agem da forma que eles agem, né? Às vezes a gente vai lá na frente, corta o caminho e aí permite que eles façam o que eles fazem. Então, a gente está na hora da gente cortar isso tudo. A gente tem que ser mais inteligente, a gente não é máquina e eles querem que a gente seja máquina, né? Fazer tudo para todo mundo, aparar todas as coisas. E na realidade, isso acaba voltando contra a gente mesmo. Então, nós somos mulheres, nós somos fortes, mas nós somos fortes para algumas coisas. Nós não temos músculos fortes, como eu já venho falando em alguns vídeos. Quem tem músculos fortes são eles, então eles também podem nos ajudar. E nós somos fortes, mas ao mesmo tempo nós somos sensíveis. Nós somos mulheres, nós temos um emocional aflorado, nós temos um valor sentimental muito grande. E é isso que a gente precisa cuidar, do nosso bem-estar emocional, para poder cuidar também das nossas famílias. Vamos lá então, voltando. Por que os homens traem? Gente, eu acabei fazendo essa aula em 2 partes, tá? É muito assunto. E essa aula vai esclarecer bastante os motivos por qual os homens traem. Então, é bem importante assistir essas 2 partes, prestar bem atenção, se tiver que voltar, volta, tá? Uma outra aula interessante também é quando a gente trabalha a autoestima. Depois nós temos também a aula, as 5 perguntas fundamentais que toda mulher precisa fazer antes de mergulhar fundo em um relacionamento. Então essas são perguntas, sim, fundamentais, e através dessas respostas você vai identificar se o rapaz ele tem boas intenções ou não com você, ou se você dá no pé, nem olha para trás, ou se realmente você continua. Então você vai conseguir identificar qual é a dele, tá? Também tem a aula Será que ele é o cara? Transformando erros em bênçãos. Porque às vezes a gente acha que tá errando, só errando, só errando, só que atrás de erros sempre tem bênçãos, né, gente? Também tem a aula Transformando meu relacionamento, como inovar o meu estilo de vida, trabalhando a ansiedade, o relógio biológico e como conseguir uma aliança no dedo. Além dessas aulas, essas são algumas, tá? Mas tem muito mais aulas lá. Então, além dessas 25 videoaulas, vocês vão receber também os 3 bônus gratuitos,
que acompanham essas aulas, e para 100 mulheres que se inscreverem no curso vão ganhar uma sessão de coach online diretamente comigo. Então nós vamos ter uma hora de conversa, e então corre, que é só para as primeiras 100. Eu não consigo fazer isso para mais. A gente está abrindo essa turma e vai ser agora. Então, assim, as vagas elas são limitadas. Eu quero fazer um grupo de mulheres, um grupo fechado, justamente para que eu consiga atender da melhor maneira possível, dar atenção para todas vocês, ok? Então, é um trabalho também personalizado, onde a gente vai ter conversas, vai ter, algumas aulas ao vivo para esse grupo fechado, onde a gente vai tirar dúvidas, a gente vai conversar, se for necessário fazer grupos pequenos para que a gente consiga ter melhor assertividade, a gente vai fazer. A gente não vai falar só sobre o mundo masculino, mas a gente vai falar muito do mundo feminino. A gente vai falar muito sobre espiritualidade, a gente vai falar muito sobre a tagarelice mental, que ela nos auto-sabota. Então, assim, são muitos assuntos. E a gente está aqui justamente com a intenção de tornarmos mulheres melhores, pessoas melhores para nós mesmas, para que a gente construa uma sociedade cada vez melhor. A mulher é responsável por tantas coisas, gente, e principalmente por nós mesmas, né? Você é a pessoa mais importante da sua vida, então cuide-se, ame-se, entenda mais sobre o mundo masculino. Entendendo mais também sobre a espiritualidade, entendendo também sobre a tagarelice mental, a gente consegue redirecionar as nossas vidas de uma forma diferente, aprende a lidar com as adversidades também da vida de uma forma diferente e acabamos, então, por fim, vivendo a vida que tanto desejamos ter, com plenitude, serenidade, com amor, paz, segurança, né? Que é o que a gente precisa, ok? Ah, gente, esse vídeo ficou um pouquinho longo, mas assistam o próximo vídeo, se vocês querem saber mais também um pouco, porque essa série de 4 vídeos gratuitos eu tô amando fazer. Essa série, ela foi gravada em Balneário Camboriú, e na quarta aula, nessa próxima aula que vocês vão, nesse próximo vídeo que vocês vão assistir em seguida, na próxima postagem, ela foi feita assim, olha, através de um presente divino, presente de Deus. Através de um grupo de jovens, eu aprendi muito com eles, a gente fez uma troca de experiência muito bacana, então tá muito bacana o próximo vídeo, então acompanhe, não vai ser só eu falando aqui como uma monóloga, não é isso, porque a intenção aqui do canal é fazer vídeos mais interativos, mas eu precisei entrar nessa terceira aula dessa série para explicar um pouquinho mais para vocês de como esse processo está acontecendo, como é o kit de sobrevivência feminina. Também vai ter mais uma surpresa nos próximos vídeos. E depois que terminar essa série de 4 vídeos, no quinto vídeo, depois, que não vai ser mais da série, mas a gente vai fazer um anexo de uma live. E aí a gente vai poder tirar dúvidas, principalmente das pessoas que compraram o curso ou que querem comprar um curso, então provavelmente ela vai seguir 1 ou 2 dias depois da aula, do quarto vídeo dessa quarta série. Do quarto vídeo dessa série, que é Desapegando da Dependência Emocional, ok? Gente, espero vocês no próximo vídeo. Já tô com saudade, mas a gente vai se falando sim. Será uma honra, um imenso prazer tê-las comigo nessa turma, nessa primeira turma do Kit Prático de Sobrevivência Feminina. Foi tudo feito com muito carinho, muito cuidado e muito amor, ok? Até mais, fiquem com Deus. Gratidão por acompanhar o canal e gratidão por me acompanhar e por confiar no trabalho, ok? Até mais.